Bem-vindo ao Inteligência Emocional do Podcast. O meu nome é Paulo Moreira, sou especialista em Inteligência Emocional e autor do best-seller Inteligência Emocional, uma abordagem prática. Este podcast tem como objetivo aumentar a literacia emocional em língua portuguesa, sendo os episódios suportados em evidência científica. Em cada quinzena é lançado um novo episódio que alterna entre um episódio onde eu abordo um tema dentro desta temática e entre uma entrevista a um convidado cuja experiência de vida ou profissional irá nos ajudar a desenvolver a nossa inteligência emocional. Então, vamos ao episódio de hoje. Olá, sejam bem-vindos ao episódio 58. Hoje temos aqui o querido Nuno Pavão Nunes e vamos falar sobre um tópico que me começou a fascinar, que é a terapia focada nas emoções. Nuno, bem-vindo e obrigado por teres aceito o convite. Muito obrigado, Paulo. É um prazer e um entusiasmo enorme estar juntamente contigo, desta vez não presencialmente e pessoalmente, mas aqui à distância. Mas é com muito entusiasmo que aceito e agradeço aqui a oportunidade de colaborar aqui no podcast Inteligência Emocional. Obrigado, Nuno. E, é verdade, eu conheci o Nuno numa palestra que eu fui dar aos Açores, que é a empresa do Nuno, a UpMind Academy. Depois, no fim, vou pedir ao Nuno para falar um pouco sobre o seu trabalho, onde fui palestrar e o Nuno também foi um dos palestrantes. E eu gostei imenso da intervenção dele. Eu disse-lhe que gostei imenso, aprendi quando ele falou sobre emoções. Então, fazia todo o sentido chamar o Nuno e falar de um tópico que ainda não abordámos aqui neste podcast e que é algo que muitos de vocês, se calhar, podem nunca ter ouvido falar, pelo menos este nome, este conceito, e o Nuno trabalha muito nesse tópico cada vez mais, então vamos falar sobre isso. Mas antes, vou apresentar o Nuno. Bom, eu fui ao site do Nuno, da UpMind, a retirar aqui informação, tive que cortar alguma, porque o Nuno não para aqui a tirar informação. Vou fazer aqui uma apresentação breve, mas não é muito breve. Então, o Nuno tem formação e experiência profissional nos Estados Unidos e em Portugal, desde 2010. É sócio fundador e diretor executivo na UpMind Academy, onde desenvolve projetos personalizados, desenvolvimento pessoal, profissional para indivíduos, equipas e organizações. Obteve o seu BA em Psychology, em Psicologia da Universidade de Massachusetts, em 2005, e um Master em Terapia Cognitiva Comportamental no Instituto de Estudos Cognitivos de Aaron Beck, um dos pais aqui da Psicologia Cognitiva Comportamental. Por isso, achei muito interessante, que é um autor que eu gosto muito. Em 2010, não quis parar, então mestrado em Psicologia Clínica e da Saúde na Universidade Católica Portuguesa. O Nuno foi membro da direção da Delegação Regional dos Açores da Ordem dos Psicólogos Portugueses, até 2016, 2013 a 2016, e desde fevereiro de 2017, não sei se ainda está no site, vice-presidente da ACPA, Associação de Coaching Profissional dos Açores. E foi membro da APA, American Psychological Association, e da ICF, e da Ordem dos Psicólogos Portugueses, onde é reconhecido como psicólogo em especialidades em Psicologia do Trabalho, Social e Organizações, e da Psicologia Clínica e da Saúde. Agora já posso respirar. É isto, não? É isto, obrigado Paulo pela apresentação, sim. Então, vamos falar da terapia focada nas emoções, mas a pergunta da praxe para os nossos convidados, que é sempre a nossa inicial, é: Nuno, para ti, da tua experiência de vida e profissional, qual é a importância das emoções na nossa vida? Bom, Paulo, as emoções são mensagens, são informação é essencial para nós conseguirmos conduzir bem a nossa vida. É interessante porque de todos os organismos na Terra, nós somos o único, o Homo sapiens é o único que precisa de sentir algum propósito, dar significado à sua existência. E as emoções ajudam-nos precisamente não só a descobrir esse propósito e a dar significado à nossa vida, mas ajudam-nos também a descobrir que necessidades é que estão que necessitam de ser colmatadas. E neste caso, costumo dar o exemplo da sede, porque António Damasio fala-nos também muito sobre essa analogia entre aquilo que nós consideramos os instintos e as emoções. E a sede e as emoções, sejam elas medo, raiva, alegria, as emoções primárias, mas não só, também nos revelam necessidades e tendências de ação para satisfazer essas necessidades. As emoções são mensagens mentais, mas também muito somatizadas, que surgem através do nosso corpo. Falando aqui na analogia da sede, como é que nós sabemos que temos sede?
Bom, nós sentimos um desconforto. Onde? No cotovelo, no cotovelo, na orelha, na perna, não, na boca. E nós sabemos interpretar essa mensagem de forma a procurarmos alguma estratégia para satisfazê-la. No caso da sede, nós bebemos um líquido, a água, de forma a garantir a nossa sobrevivência. Portanto, aqui a necessidade por trás é a necessidade de hidratação. E algo muito interessante também sobre essa mensagem, que eu não posso ignorá-la. Eu posso ignorá-la temporariamente, mas a mensagem de um alerta vai continuar a subir de tom. Tal qual como o alarme de um carro, de uma casa, se eu tentar não prestar atenção, se evitar esse alarme, essa mensagem, ela vai continuar a subir de tom e as suas consequências também. Neste caso, as consequências de desidratação, de não beber água, vão agravando à medida que vão passando os dias, até aquele terceiro dia, nós morremos mesmo. Portanto, falamos muito nas emoções como adaptações do organismo ao ambiente externo, interpretações inconscientes que surgem no nosso mental, no nosso psicológico e também no nosso corpo, ao qual nós damos um significado e que nos ajudam não só a sobreviver, mas também a prosperar na nossa vida. Mas para mim as emoções, até mesmo pelo trabalho que nós fazemos, são muito mais do que isso também. As emoções são essenciais para a construção da nossa identidade e ajudam-nos a dar narrativa, ajudam-nos a perceber a nossa narrativa de vida. Se nós pensarmos sobre os nossos parceiros ou parceiras, amigos, colegas, as nossas paixões, hobbies ou até mesmo o nosso trabalho, escolhemos-las porquê? Bom, muitas vezes não devido a uma análise lógica ou racional das vantagens, desvantagens, a prós e contras de cada um, mas sim para o que nós sentimos. E este é o papel das emoções. Elas dão significado às nossas experiências e dão continuidade e fazem, né, dar sentido e propósito à nossa vida. Gostei imenso. E fizeste-me lembrar logo ao início, um dos meus formadores e mentores é o David Caruso, que vai ficar alguém em Yale, e ele é um dos cofundadores de uma das correntes, que é o MSKIT, o Myers-Halliwell Caruso Emotion Intelligence Test. E ele, uma das coisas que ele dizia na formação era isso: Emotions are data. Emotions are data. É só informação. E é isso. Só que nós, e disseste muito bem, informação através de imagens mentais, é somático. Então, é diferente nós aprendermos ali, sei lá, mandarim, que nunca, eu não sei mandarim, e aprendendo sei o que é que aquilo significa, é uma relação direta. As emoções, por vezes, não é tão direto, não é? Nós temos que interpretar esses sinais indiretamente. Exatamente. Esse é um grande desafio. Gostei muito. Então, e onde é que entra aqui a terapia focada em emoções? Define-nos lá o que é isto, a terapia focada em emoções. Para já, se calhar atrevo-me a falar um pouco como é que a terapia focada nas emoções surgiu na minha vida e surgiu por duas razões. Número um, porque a minha formação inicial é em terapia cognitiva comportamental, portanto, trabalhando muito com reestruturação cognitiva, com identificação de erros cognitivos e com a modificação de crenças, mas senti que aqui a nível profissional, trabalhando individualmente com as pessoas que nos procuram também, que muitas vezes esse trabalho não era suficientemente profundo. Portanto, nós podemos mudar a maneira como nós pensamos, mas não automaticamente isso se reflete na maneira como nós sentimos. Portanto, e podemos fazer aquilo um pouco que a Amy Curry fala de fake it until you make it. Portanto, nós conseguimos acreditar naquilo que pensamos, até se traduzir em comportamentos ou ações que são alinhadas com aquilo que são os nossos objetivos, mas senti a necessidade de fazer um trabalho muito mais profundo a algumas pessoas. Portanto, foi nesses processos desafiantes que surgiu aqui a terapia focada nas emoções. Na realidade, apesar dos 17 anos de carreira, só nos últimos 6 anos é que comecei a terapia focada nas emoções. Foi através do professor João Salgado e da doutora Carla Cunha, que trabalham no ISMAE e que fundaram a Sociedade Portuguesa de Terapia Focada nas Emoções e que dinamizaram em Portugal em 2017 a primeira edição da certificação internacional em Terapia Focada nas Emoções, dinamizada pelo professor Robert Elliott, um dos fundadores
e dos criadores da terapia focada nas emoções. A terapia focada nas emoções, o TFE, surge na década de 90, entre 90 e 2000, portanto é relativamente recente para uma abordagem psicoterapêutica também, e surge um pouco em vários pontos do globo, e surge um bocadinho ao contrário, enquanto a maior parte das abordagens psicoterapêuticas surgem como resultado de investigação, a terapia focada nas emoções surge muito daquilo que foram conclusões de componente clínica, da parte clínica, das experiências dos vários psicoterapeutas, e que acabam por concluir, não só sobre vários elementos associados à reação emocional, mas dando primazia àquilo que é o sentir, o que é que eu sinto numa determinada situação, ao contrário da terapia cognitivo-comportamental, que dá primazia ao foco, à maneira como eu penso ou àquilo que eu faço. Só algo mais sobre TFA, apesar de só ter cerca de 30 anos de existência como uma abordagem psicoterapêutica estruturada, as suas origens remontam a Carl Rogers, principalmente naquilo que toca à relação terapêutica, à aceitação incondicional e a componente e importância da empatia, e também um bocadinho o trabalho de Eugene Goering na vertente do focus, portanto, nos focarmos também naquilo que o nosso corpo, nas reações do nosso corpo, e até utilizando algumas das tarefas, ferramentas de Gestalt. Portanto, Fritz Perls também foi uma influência para a TFA. E como é que conseguias definir a terapia focada nas emoções? Consegues definir o tema, embora englobe várias vertentes, como a parte humanística de Rogers, como disseste, não é? A parte de Gestalt, a outra parte do Focus, não conhecia esse autor, não tinha acesso à linha. Como é que tu então defines a terapia focada nas emoções? Bom, eu acho que principalmente aquilo que distingue a terapia focada nas emoções de outras abordagens terapêuticas é que não necessariamente nos focamos ou priorizamos uma regulação emocional, mas sim um processamento emocional. Portanto, nós acreditamos que as emoções são nossas amigas, nós é que nem sempre somos amigos das nossas emoções. Ou seja, e isso acontece porque às vezes utilizamos a autocrítica, porque às vezes nos foram comunicadas crenças, ou regras sobre determinadas situações, ou até porque as reprimimos ou nos recusamos a sentir as emoções e a escutar a mensagem por trás de cada reação emocional, isso põe-nos em problemas com as emoções. E em vez de regulá-las, no sentido de diminuirmos a intensidade, ou as reprimirmos mesmo, ou eliminarmos, em TFE nós procuramos em escutar as emoções num ambiente seguro, de não julgamento e de muita curiosidade empática. Talvez seja processamento emocional versus regulação emocional, seja a principal distinção, e não a única, com certeza, neste TFE e outras abordagens. Gostei, e é isso, ou seja, até existe um termo que é o need for control, há pessoas que têm este need for control muito ativado. Se eu sinto algo, o que é que eu faço com isto? Como é que eu deixo de sentir-me triste? Como é que eu lido, controlo a minha raiva? Como é que há muito need for control, não é? Parece que tenho que deixar de sentir esta emoção. Como é que eu faço desvanecer? Ou como é que eu diminuo essa emoção? E o que tu dizes é, não, vamos lá processar esta emoção, vamos lá ler esta emoção, que ela me está a dizer alguma coisa. Então, acho muito curioso. Ok, ótima abordagem. Vamos explorar um pouco. Desculpa, ias dizer alguma coisa? Não, nós adoramos evitamento, não é? Portanto, tudo aquilo que é desconfortável, já te É ouvi isso. falar sobre isso e comprovo aqui diariamente que nós adoramos evitamento. Portanto, se nós conseguimos de alguma forma evitar aquilo que sentimos, aquilo que é desconfortável, não é? Nós temos tendência a fazê-lo. É, fazemos com o nosso dia a dia, com a informação que é desconfortável, não lemos, da mesma forma, aquilo que é desconfortável de sentir, tentamos não sentir, não é? Exatamente. Ok. Isto é, muitas vezes este motor é perigoso, por vezes pode ser adaptativo a curto prazo naquele momento, mas depois torna-se não adaptativo. É como. Exatamente. Então, olha, tu gostas de montanhas russas, Nuno? Nem por isso. Pronto. Eu vou-te fazer viajar de uma montanha-russa emocional, mas Vamos ficas aí. sempre
Vamos mudar o medo com coragem, ok? E com confiança em ti, meu, confiar em ti. É isso, confiar aqui no operador aqui da montanha-russa, o condutor. Vamos passar aqui por algumas emoções. Eu falo montanha-russa, passamos por algumas emoções, coloco algumas questões à volta dessas emoções e vamos entrar na penumbra, aqui numa zona mais fria, e vamos entrar aqui no medo. E medo, uma familiar do medo é a ansiedade, não é? Enquanto o medo é preparatório, a ansiedade é muito antecipatório e é mais disperso do que localizado, como tu sabes. Então, exemplo. Imagina que eu experienciava ansiedade social, ok? Por exemplo. E eu era teu paciente e confrontava-te com esta minha situação. Okay? Tinha esta emoção perante tudo o que seja ambientes públicos, né? Multidões. Como é que este tipo de terapia podia me ajudar a ultrapassar ou a entender, não sei, agora como disseste a regulação, ou a entender Certo. esta situação e conseguir, digamos, enfrentar melhor multidões, estar ao pé de pessoas de forma mais tranquila. Certo. É curioso porque excelente pergunta aqui de arranque também sobre essa montanha russa das emoções. É curioso porque TFE tem um protocolo de tratamento e associado especificamente à fobia social ou à ansiedade social também. Não o conheço de uma forma pormenorizada, mas temos investigadores, inclusive em Portugal, investigadores da TFE, focados principalmente na ansiedade social. Bom, a primeira abordagem seria tentar compreender essa ansiedade, incluindo a percepção de ameaça, o significado que é de cada experiência social, seja numa multidão, seja num convívio entre amigos ou entre colegas, compreender, reconhecer e tomar consciência também da somatização dessa reação emocional e, principalmente, e talvez aqui até já numa segunda fase, e para até afiar numa primeira fase, a tomada de consciência essencial, porque tudo aquilo que eu conheço, depois posso alterar ou dar um significado diferente. E a segunda componente seria tentar compreender que necessidade é que está aqui por trás desta ansiedade social, que não está a ser colmatada, que não está a ser satisfeita. No caso da ansiedade social, nós sabemos que não é só ansiedade. Nós temos também vergonha. E a vergonha normalmente está ligada, comumente está ligada, a um sentimento de não ser suficiente. Portanto, o medo, a ansiedade e a vergonha de falhar perante o outro. E então, que necessidade é que poderá estar por trás desta estratégia, que é a ansiedade social, e de que forma é que ela me protege também? Nós acreditamos que mesmo os comportamentos que nós poderemos considerar autolesivos, desde uma fome compulsiva, uma alimentação compulsiva, ou mesmo até comportamentos de autolesivos fisicamente, todos eles têm uma intenção positiva por trás. E a ansiedade social também, tem uma intenção positiva por trás. De que é que ela me protege? Provavelmente me protege de ser envergonhado, de ser criticado, de ser julgado, de me terem sido apontadas falhas, de me serem apontadas falhas e demonstrar a minha auto-insuficiência. TFE procura perceber também que memórias episódicas poderão estar por trás dessa reação emocional. Portanto, sempre que nós temos uma reação emocional que é exagerada para a situação em que a pessoa se encontra, nós percebemos que existe algo mais por trás. Que memórias, que experiências e de que forma é que o indivíduo as percepcionou é que me levaram a esta ansiedade social. E depois, de que forma é que nós podemos negociar entre essas duas partes? A parte de mim que me protege através da ansiedade social e que me afasta dos outros, e uma parte de mim que procura algo diferente. Vejamos o seguinte: alguém que tem ansiedade social e que procura psicoterapia é porque é uma parte de mim que tem medo de estar com pessoas e é uma parte de mim que está insatisfeita com essa parte.
E de que forma é que nós podemos assimilar as duas partes? Uma parte de mim que se sente protegida e outra parte de mim que precisa de satisfazer uma necessidade tão básica como a hidratação, a nutrição, que é a necessidade de conexão humana, de amor e de sentimento de pertença. E nós entramos aqui neste processo que tecnicamente se chama assimilação, de integração entre essas duas partes. E que não é um processo de resistência, em que uma parte tenta eliminar a outra, mas sim um processo de compreensão, empatia e compaixão entre essas duas partes. Em psicoterapia, torna-se mais fácil e mais seguro fazer esse processo, para já, porque nós apontamos e identificamos os processos de autocrítica que nos impedem de fazer esse processo, não é? E depois nós damos também aqui um ambiente seguro que permite a pessoa encarar essa ameaça, perigo, que é apenas percepcional e que não é real, no caso da ansiedade social, não é? É na maior parte das vezes. Damos esse ambiente e esta relação terapêutica para que isso possa acontecer. Sabemos um pouco, em terapia focada nas emoções, costumamos dizer que somos nos guiamos, mas somos principalmente guiados pelo paciente, pela pessoa com quem nós colaboramos, é mais assim que eu gosto de chamar também. É uma colaboração e servimos um pouco de espelho para que a pessoa também se possa ver melhor e depois replicar isso, essa relação segura consigo própria, fora do ambiente da sessão. Isso é muito interessante, e essa parte da... Tu podes facilmente ter duas perspectivas sobre o mesmo assunto, ou seja, e há essa assimilação, por um lado, sentes essa ansiedade social, então é uma proteção de algo, como tu disseste, por outro lado, queres algo, daí procuras apoio, faz-me lembrar, existem mitos sobre as emoções, existem também a teoria dos esquemas emocionais, aliás, quando nós estivemos juntos, recordas, quando falaste de terapia focada nas emoções a primeira vez, eu estava a pensar que eram esquemas emocionais, e até estávamos a falar do Roberts, estava a dizer Lee-I, não é Lee-I, pronto, que eram autores diferentes. Sim. E o Robert Lee-I fala em 14 dimensões. Dimensões são filosofias que nós temos sobre as emoções, filosofias de vida sobre as emoções, eu gosto muito dessa ideia, crenças sobre as emoções. E um dos esquemas é a visão simplista sobre as emoções. Então, pessoas que... E é um esquema... Há esquemas adaptativos e há esquemas não adaptativos. A visão simplista é não adaptativo, que é... Eu acho que só me devo sentir de dada forma. Ou seja, num dado contexto só posso me sentir assim. Ou seja, se alguém faz uma coisa, eu devo me sentir com raiva. Não há outra forma de sentir. E também só posso sentir uma emoção. Ou seja, ou gostas ou não gostas. Ou tens ansiedade. Então, e isso limita-nos imenso, como tu percepcionas claramente. E isso parece isso. Ou seja, mostra que afinal há mais complexidade. Mas tu tens o teu propósito, não é? E tu queres ouvir, escutar o que é que está a acontecer e assimilar isso. Certo. As emoções são realmente fenómenos complexos que acontecem no nosso ambiente interno e que se externalizam muitas vezes também. E uma das complexidades das emoções é que nós podemos sentir mais do que uma coisa, entre aspas, mais do que uma emoção ao mesmo tempo. Não é? Nós podemos ter sentimentos que podem parecer antagónicos ambivalentes. Olha, eu vou pegar nisso. Podem parecer antagónicos. Vou-te tirar do medo e vamos para uma emoção mais quente, vamos para a raiva, para o calor da raiva. E também há autores, há várias linhas, como tu sabes, teorias sobre as emoções. Há uma grande investigadora, que é a Lisa Barrett, que ela defende a existência, ela defende que todas as emoções são construídas, ou seja, que não existem as emoções básicas como nós as conhecemos. Pronto, sabemos que há teorias para tudo e ela defende isso. E um dos motivos, ela diz que não há uma impressão digital sobre as emoções, do género a raiva, nós atacamos, por exemplo, e ela dá na raiva, e claramente nós podemos na raiva fugir, na raiva chorar, na raiva, pronto, fazer muitas coisas, logicamente. É isso mesmo, e rir, o rir nervoso, até da raiva, há várias coisas. Então, vamos pegar na raiva, estávamos a falar da complexidade, entrando na raiva, tu estudaste terapia cognitiva comportamental no Instituto de Darren Beck, deves ter aprendido lá imenso, lá com o Instituto do Pai, de um dos pais, não é? O Albert Ellis e o Darren Beck. Uhum. E falaste muito bem ao início sobre esta parte das distorções cognitivas, e existem algumas distorções cognitivas que alimentam, são combustível da raiva.
Algumas, duas delas é rotulagem, não é? Por exemplo, esta pessoa é um idiota ou é incompetente, rotular em vez de identificar o comportamento, e as exigências, ou seja, que a pessoa não deveria ter feito isso, não poderia ter sido assim, esta exigência. Tu sabes bem melhor do que eu, não é? Como é que se combate este tipo de distorções com a abordagem cognitiva-comportamental? Como é que nós refutamos estas distorções? A minha pergunta é: como é que a TFE, o que é que a TFE faz para lidar com estas distorções? Certo, certo. Adoro a raiva e já me ouviste falar sobre a raiva também. E sabes que a raiva é a minha emoção favorita, logo a seguir ao amor, não é? Se podemos definir o amor como uma emoção, ou pelo menos como um sentimento, porque muitas pessoas têm uma ideia errada sobre a raiva. Nós associamos muita raiva à agressividade, à violência, mas na realidade a raiva é assertividade. É defesa do meu território físico, geográfico e psicológico também. É a identificação de padrões de abuso na minha vida e é a correção de injustiças. Aquilo que acontece muitas vezes com a raiva é que nós temos tendência a vê-la no seu extremo. Portanto, eu gosto de ver as emoções também como existem muitas teorias, não é? Mas nós sabemos que as emoções podem ser diferenciadas pela sua qualidade. Portanto, em pessoas diferentes, eu posso ter raiva, tristeza, mas também podem ser diferenciadas pela sua intensidade. E aqui gosto de ver a raiva quase como um termostato. Todas as emoções são um termostato, mas no caso da raiva, em que se a raiva está demasiado desligada e a temperatura está demasiado baixa, ela transforma-se em passividade, submissão, certo? Torna a pessoa demasiado passiva ou submissa perante situações de injustiça, de abuso, ou de invasão, intrusão do meu território. Por outro lado, se a raiva está demasiado ligada, demasiado quente, demasiado no extremo, então em torno de demasiado reativo, demasiado agressivo perante uma situação de injustiça. Portanto, a TFE nós procuramos inicialmente procurar também que intensidade é que a raiva tem perante a situação que a pessoa experienciou. E se essa intensidade foi adaptativa, ou se por outro lado causou obstáculos. Tal e qual como nós falávamos antes um pouco sobre o medo, né? As emoções protegem, por um lado, no caso da ansiedade social, protege-me de ser atacado, no caso da raiva também me protege de ser abusado ou agredido, certo? Injustiçado, mas por outro lado também podem criar barreiras à tal conexão humana, ao sentimento de pertença, à comunicação, aos conflitos, não é? Em tantas situações pessoais, familiares, sociais e até organizacionais, profissionais, a raiva surge aqui como obstáculo. Portanto, a primeira questão é: estamos a tratar aqui de uma reação emocional adaptativa à situação, à experiência, se por outro lado a intensidade foi excessiva. No caso de crenças tão rígidas como ele é um idiota, é sempre assim, não é? Sempre tratar dessa forma, não é? Nós temos aqui talvez a dica ou um sinal de que talvez seja um pouco exagerada. Na terapia cognitivo-comportamental, utilizamos alguma reestruturação cognitiva, identificação de crenças nucleares e até o questionamento socrático para desconstruirmos as crenças, os pensamentos automáticos negativos associados à situação, neste caso à pessoa que me agrediu. No caso de TFE, mais uma vez, nós tentamos compreender a raiva. Em que outras situações é que eu fui alvo de injustiças e não me defendi, eu não fui defendido, eu não fui protegido? E aqui até podemos começar a pensar, não é? De que forma é que essa reação me é familiar no meu passado? Portanto, que experiências é que eu já senti esta reação emocional? Eu já senti esse tipo de. Eu já fui tratado desta forma por alguém, mas talvez eu não me conseguisse defender. Talvez eu era humilde e tratava-me de uma forma injusta, mas eu tinha de cumprir com aquilo que era correto fazer e não com aquilo que eu sentia que tinha de fazer. Eu, por outro lado, eu sinto que eu não fui protegido por alguém que era suposto talvez o meu progenitor, certo?
e não fui protegido por essa pessoa, e agora eu tenho uma necessidade de overprotection. Portanto, eu protejo-me de uma forma aumentada perante a situação. Portanto, em TFA, nós sabemos que às vezes estes mecanismos de defesa, como por exemplo a hipersensibilidade à crítica, surgem muitas vezes de necessidades básicas de origem do meu passado que não foram satisfeitas. Por exemplo, a necessidade de ser protegido pelos adultos à minha volta. Atenção, e quero muito fazer essa observação, Paulo. TFE não ignora os pensamentos e não ignora o monólogo interno que nós temos. TFE reconhece que nós temos uma memória. E temos memórias episódicas, portanto, temos experiências do nosso passado, temos a percepção a vários graus dessa situação, dessa memória, nós temos a somatização da nossa reação a essa memória, e depois temos o significado, o self-talk, o monólogo interno, o significado, a crença, muitas vezes até. E muitas vezes essas crenças são também distorções. O que nós acreditamos é que essa distorção cognitiva é um símbolo em cima de uma necessidade não satisfeita Estou e não a causa da minha reação emocional. a perceber. É a consequência isso, ou seja, tu vais ver o que está por trás Certo. e faz muito sentido, entendendo onde está essa descompensação. Estava quase a imaginar isso, se o termo está muito ligado, ou até estava a imaginar por acaso, vem à mente quase quando estamos no fogão e está demasiado, o lume demasiado aceso e aquilo deita para fora, e depois andamos ali a tentar regular um pouco ali. É o que se faz, não é? Regular um pouco ali o lume para a cozedura ficar perfeita. É interessante que falas nisso. Em psicoterapia, há quase sempre, quando estamos a trabalhar com alguém que tem a raiva demasiado desligada, o lume está no mínimo, não é? A chama está demasiado baixa. Isso. Quase sempre existe um processo inicial em psicoterapia onde há uma regulação excessiva e realmente a pessoa torna-se demasiado empoderada, torna-se demasiado assertiva. Faz parte do processo numa primeira fase, porque estamos a tentar encontrar a tal regulação da intensidade da raiva. Nesse aspecto, gosto muito da raiva, porque a raiva também está intimamente ligada à criação de amor próprio. Portanto, à defesa do meu valor, o valor que eu dou a mim próprio, é que depois vai definir se eu aceito ou não a crítica de alguém, uma injustiça que me foi cometida, uma agressão ou não. Muito bom, concordo em pleno contigo. Ótimo, ótimo, estou a gostar. Então, raiva, vamos tirar da raiva. Tu gostas da raiva, mas vamos tirar da raiva. E Ok. vamos tentar não ter emoção. Tu gostas de todas as emoções, mas a raiva, como tu disseste, a seguir ao amor, é a tua segunda favorita. E vamos descer para as catacumbas da tristeza. Ok. E vamos sair da TFE, porque, embora a TFE esteja sempre nos a acompanhar, mas uma pergunta agora já ligada mais ao teu trabalho. Tu, enquanto clínico, diz-nos assim por alto, quem nos está a ouvir, a quem, por exemplo, nunca procurou ajuda especializada e está a ponderar procurar, ou a refletir porque é que será grande parte das pessoas procura, ou se já pensou procurar, ou se está a passar por algum destes episódios, diz-nos lá algumas situações que os teus pacientes te procuram, que são de maior tristeza e desânimo e que fazem, digamos, procurar algum tipo de suporte de ajuda. Quais são as situações que mais fazem os pacientes procurarem o seu trabalho? No caso da tristeza, nós associamos sempre a depressão como um estado contínuo de desânimo, de falta de prazer pela vida, de tristeza. E normalmente aqui nós associamos muito a depressão às perdas, certo? À perda de alguém, de um relacionamento, por exemplo, no caso de uma separação, à perda de alguém muito próximo que faleceu. Como eu, certo? Até a perda de expectativas e de objetivos. Se calhar eu perdi um emprego, eu tenho uma expectativa sobre o que ia acontecer e que acabou por não ocorrer. E aí nós associamos muito a depressão como um estado contínuo de desesperança, que vem dessa emoção básica que é a tristeza. No entanto, é curioso porque nós aqui trabalhamos menos com
com diagnósticos e trabalhamos mais com processos emocionais. E aquilo que acaba por acontecer é que nós percebemos que muitas vezes a tristeza, na maior parte das vezes, as pessoas procuram, as pessoas com uma tristeza persistente, procuram-nos não devido a esse tipo de perdas que eu mencionei antes, mas sim à perda da sua essência, da sua identidade. São muito mais as questões existenciais do que, e que têm muito mais a ver com uma reconstrução, uma recriação, com um afastamento daquilo que é a minha identidade, a minha essência, do que as pessoas que nos procuram devido a uma perda real. Fora, ou seja, uma perda fora, digamos, da identidade. E muitas vezes isso acontece porque nós vamos crescendo e vamos assumindo cada vez mais compromissos perante os outros, certo? Eu tenho a minha essência, se quisermos ver em dois polos, eu tenho a minha essência, a minha forma única de ser, os meus desejos, preferências, as minhas paixões, e nós vamos abandonando um pouco este extremo e vamos caminhando para o outro. O compromisso de ser pai, como tu bem sabes, não é? Que me faz abandonar os meus desejos, o tempo para mim, as minhas preferências. Eu talvez encontre aqui, eu trabalho com muitas pessoas que estão em empregos que não são apaixonantes, e talvez durante os primeiros 10 anos da sua carreira isso foi sustentável, mas depois tudo isso é cumulativo psicologicamente e chega a um ponto em que se torna insustentável. E aí vem, por exemplo, principalmente quando vem exigências como o Covid, e a gestão da vida pessoal, familiar, e portanto, muitas vezes, e quando isso acontece, transborda, não é? Transborda, e temos os tais síndromes de burnout, por exemplo. Mas as pessoas que nos procuram-nos essencialmente em descobrir quem sou eu. Isso é muito interessante, porque cada vez fala-se mais sobre o propósito, e tu disseste ao início que o ser humano é o único ser, quando falas sobre as emoções, que tenta procurar isso, ou seja, quem é que eu sou, não é? Ou seja, procurar esse propósito. Não basta para isso existirmos, temos que ter algo mais, temos que ter algum contributo. Então faz sentido. E por acaso, tinha uma ideia diferente e gostei de ouvir essa abordagem. Pensava que era mais até perdas externas, como tu disseste, não é? Então, ou uma patologia específica, claro que nós também procuram nisso, ou como tu disseste, uma perda específica exterior. Aí acho interessante também procurarem-vos muito. Pessoas se procuram a si próprias, não é? Essa é o pelo, como disseste, da identidade. Ou parte da identidade, não é? Sim, parte da sua identidade. Se eu puder adicionar ou complementar aqui, Paulo, isso acontece muitas vezes também devido ao sustentado pelos processos de autocrítica. Que quando o meu diálogo interno é continuo a dizer, não é? Eu não gosto deste trabalho, mas eu tenho de manter aqui porque este trabalho é seguro e garanta-me assistente financeiro, e eu quero ser um bom pai. Eu não posso despedir e procurar a minha paixão. Portanto, todos os processos ligados à autocrítica, a uma exigência interna sobre mim, associada, por exemplo, ao perfeccionismo, à busca de uma perfeição, perpetuam e agravam esses percursos de encontro de quem eu sou e do que é a minha essência. Porque mantém-nos presos naqueles outros compromissos. Faz sentido. E agora pergunta para ti. Eu fiz um episódio, pergunta para ti, tem que ser para ti, tá? Estou aqui. Eu fiz um episódio, não me recordo já qual foi o número do episódio, já foi há algum tempo, sobre os novos começos. Eu tive alguma investigação para preparar o episódio e achei muito interessante que o ser humano, em datas específicas, datas, imagina, novo ano, pode ser nova semana, novo mês, mas novo ano, é? Novo ano, vida nova, é quase como se tivesse um novo capítulo. E também, e é isso que ia te perguntar, certas datas, nomeadamente, por exemplo, aos 30, aos 40, aos 50 anos, sabes aquela ideia da crise da meia-idade, mas não é só isso, 30, até 50 anos, por exemplo, e principalmente 40 e 50 anos, que as pessoas decidem mudar abruptamente, porque parece que, para já, há aquela ideia rápida que nós chegamos à metade da nossa vida, e o que é que eu fiz, uma maior reflexão. E esses momentos obrigam-nos a isso, obrigam-nos a parar e a refletir, e parece que de repente, psicologicamente, 40 anos, vou iniciar uma nova vida, o novo ano é o primeiro dia de uma nova vida. A minha pergunta para ti é, tu notas que
Ou seja, nós andamos neste processo de autocrítica e vamos nos mantendo, como tu disseste. E, logicamente, isto é multifatorial. Eu posso chegar a um grau de insatisfação grande, posso ser confrontado com alguma coisa que me faz refletir. Mas, sem ser essas nuances, tu notas que há idades padrões, por exemplo, 40 aos 50, que as pessoas mais procuram, mais parece que esta autocrítica choca contra a sua própria realidade, questionam mais e vão procurar. Notas algum destes padrões? Ok, pergunta interessante. Sem dúvida que existem alguns padrões e em parte estão associados à biologia do ser humano e, portanto, às mudanças no corpo, no psicológico e até nas questões mais químicas e hormonais também do homem e da mulher, certo? Mas mais do que uma idade específica ou etapas da nossa vida ligadas à cronologia, à idade cronológica, identifico mais associado a mudanças nos compromissos que nós decidimos honrar na nossa vida. Portanto, quando eu, por exemplo, sou pai aos 30 anos e depois aos 45 anos já tenho o meu filho adolescente, autónomo, que já não precisa que eu assuma um papel tão protetor ou tão presente na sua vida. Portanto, eu deixo de ter esse papel e esse compromisso e fico vazio. E quando fica esse vazio, eu começo a olhar para dentro e começo a conectar com aquilo que sinto. Portanto, mais do que estar associado à humildade, está associado aos vazios que ficam quando os compromissos desaparecem. Sim, mas, então, continua. Ou, por outro lado, quando as exigências externas se tornam, como eu dizia antes, insustentáveis. Portanto, eu inicio a minha carreira, eu tenho um determinado grau, a quantidade de energia ou de bateria, como eu costumo dizer, que eu consigo alocar ao meu emprego, à minha profissão, e é diferente aos 20 ou aos 30 do que aos 40 ou 50. Energia, ambição, motivação, poderá ser diferente, não é? Porque a idiossincrática é diferente para cada pessoa. É muito único. Mas quando eu tenho um aumento do grau de exigências externas e uma diminuição dessa energia, por exemplo, então aí surge a tal questão existencial novamente, que me leva às tais crises de meia-idade, por exemplo. E eu acho que é um pouco química e biologia humana e um pouco também narrativa de vida, experiências de vida. O que é que está acontecendo na minha vida que me levou agora a olhar para dentro? Faz sentido, porque como esta autocrítica, como disseste, está permanente e se o contexto permanecer o mesmo, dificilmente nós temos um momento disruptivo que nos faz ter essa reflexão e procurar. Então tem que haver, como disseste, um vazio, alguma parte insustentável, quase que nos obriga, digamos, ao choque de realidade, não é? O teste de realidade, como alguns chamam. São situações de limite. É isso. Há uma mudança. Quando a vida está confortável, ou quando estou em modo de tarefa, certo? Versus modo autoconhecimento ou autoconsciência, quando eu estou em modo tarefa, eu vou trabalhar, eu sei que acordo uma determinada hora, preparo os miúdos, preparo o pequeno almoço, vou transporto-os para a escola, vou trabalhar, faço as minhas tarefas, as minhas funções, chego a casa, tenho mais tarefas domésticas para fazer, a refeição, deitar os miúdos, etc. Não resta muito tempo para que surjam essas outras questões, certo? Estou um pouco em modo de sobrevivência. Quando desaparecem esses... essas exigências diminuem, obviamente. Isso é interessante. Eu ouvi uma frase. Ouvi uma frase que era: como é que é? Para menos ruminação, mais ação. Ou seja, quanto mais ação, menos ruminação. Isso é quase o inverso. Então, quanto mais tarefa, menos pensamento. Também a ruminação é um pensamento, não é? Exatamente. Então, menos sentido, não é? É isso. Boa, ótimo. Olha, então vamos agora passar de tanta tristeza e vamos entrar na alegria aqui nesta parte solarenga alta da montanha-russa e pergunta para ti, isto é muito genérico, eu sei, há muitas formas, dá-nos apenas duas ideias para deixar aqui para os nossos convidados, como é que nós podemos cultivar mais emoções positivas no nosso dia-a-dia? Ok, resposta para ti, não sei. E não sei porquê. Porque é único para cada pessoa. Eu quando me focava principalmente numa abordagem psicoterapia cognitiva comportamental, eu era muito mais diretivo e prescritivo. Aquilo que a investigação nos diz, não é? Desde
desde a prática do exercício físico, à prática da gratidão, à socialização com os outros, são tudo coisas que nos fazem bem e que descolam em nós esta a tal emoção, que é a alegria, a sensação de bem-estar, certo? Hoje em dia, e com muito mais experiência do que há uns anos atrás, eu aprendi que a mesma fórmula não serve para todos. Claro que as investigações nos dizem sobre aquilo que funciona para a generalidade das pessoas. Para geral, para a média. E nesse aspecto, praticar o otimismo, a gratidão e a conexão humana, principalmente quando essa conexão é saudável, é empática, sem julgamento, com dar proteção e segurança, isso são tudo estratégias e ferramentas que nós devemos procurar para desfrutar cada vez mais emoções agradáveis em nós. Mas sou cada vez menos prescritivo e tenho tendência a responder com o não sei e com uma pergunta seguinte, que é: o que é que te faz sentir bem na vida? E quando tu responderes a essa questão, o que é que me faz sentir bem na vida, vais descobrir aquilo que serve para ti. Eu sei o que é que serve para mim, mas para ti vais ter descobrir. É aqui com o nosso acompanhamento ajudamos-te a isso. Eu gosto muito disso, eu gosto muito de pensamento crítico e gosto muito devolver com perguntas, e acho que está fechado, acho que compressa, ou seja, o que é que te faz sentir bem, é a pessoa refletir sobre isso e praticar isso que lhe faz sentir bem. Para mim é óbvio, é isso mesmo. Partir para a ação, certo? Tem de refletir na ação. E tem que refletir na ação. Agora, vou-te fazer uma questão, que é uma questão que poderás não estar à espera se nunca ouviste nenhum episódio do podcast, não estás à espera, não te vou perguntar se sim ou não, porque se és sim, validas. Então eu fico contente, se não, eu fico, sinto-me triste, e de forma a proteger aqui a minha identidade, a minha autoestima, vou ser aqui incógnito, ok? Então, pergunta: todas as emoções servem a propósito adaptativo. Tu sabes isso, não é? Certo. Eu vou-te falar de 5 emoções. Eu vou repetir as vezes que quiseres. 5 emoções. Okay. Medo, raiva, tristeza, culpa e inveja. Certo. Eu já sei a tua resposta, mas vou colocar a mesma questão. Medo, raiva, tristeza, culpa e inveja. Se tivesses uma varinha mágica e fosses obrigado a tirar todas as emoções à sociedade, excepto uma, certo, qual era aquela que deixarias ficar? Eu sei a tua resposta, logicamente, que já disseste. Mas agora eu quero que digas, por ordem, qual é que ias tirar as emoções. Okay. Ou seja, até deixares uma, eu assumo que vai ser a raiva, mas tu é que sabes. Mas diz-me, olha, esta não por isto, esta não por isto, esta não por aquilo. Então, medo, raiva, tristeza, culpa e inveja. Ok, sem dúvida. Ok, fantástica questão. Eu, obviamente, já tinha ouvido anteriormente, mas não refleti sobre ela. Portanto, raiva ficaria, sem dúvida, como eu disse anteriormente, está intimamente ligado aos processos de criação de amor próprio e de autocuidado, até da própria gestão de stress e garantia do bem-estar também. Retiraria inveja. Uma das coisas que costumo dizer às pessoas com quem nós trabalhamos aqui individualmente nas organizações é: vamos seguir na nossa faixa de rodagem, vamos deixar de comparações com os outros, cada um tem o seu próprio processo e o seu próprio ritmo. Logo a seguir retiraria também a culpa, porque a culpa está altamente associada aos sentimentos aos processos de autocrítica, e que são muito, muito frequentes nas pessoas com quem nós trabalhamos. E provavelmente, ok, logo a seguir, talvez medo e tristeza. Diz? Tristeza ou medo? Pois, não consigo escolher uma para ir antes da outra. O medo talvez fosse o último, porque o medo é aquilo que nós consideramos a TFE, e alguma da investigação também demonstra isso, como sendo a emoção original. É aquela que está na origem, associada ao instinto de sobrevivência, e que inicialmente foi a primeira emoção que surgiu no nosso cérebro de uma forma adaptativa. É a proteção contra uma ameaça, um perigo, é mais essencial para a nossa sobrevivência do que a percepção de uma perda associada à tristeza, por exemplo. Embora a perda, como disseste, é só para contrapor, como tu disseste, a perda, grande parte das pessoas procuram porque assumem uma perda da sua identidade, não é? Exato. Tristeza não conseguiu iniciar este processo.
Ou conseguir. A pirâmide de Maslow e a hierarquia das necessidades, não é? O medo protege-nos porque garante a nossa hidratação, nutrição e abrigo, portanto, necessidades humanas básicas, e depois mais à frente nós temos a realização pessoal e espiritual e profissional, que é garantida então pela tristeza também e pela percepção de perda da minha essência. Bem, gostei. E é isso mesmo, é isso. Eu não consigo refletir na perda da minha identidade se perdi a minha vida, não é? Então, Certo, respondeste bem, respondeste bem. Olha, agora perguntas finais. Eu gosto sempre que os nossos convidados, ou seja, tens muita experiência, tens tirado muita formação, trabalhas muito nesta área, então o teu conhecimento, eu quero que partilhes aqui um pouco também o conhecimento onde vais buscar, ou seja, para os nossos ouvintes consigam também, se assim o quiserem, acompanhar as pessoas que tu próprio acompanhas, algumas delas. Posto isso, diz-nos um livro que tu queiras recomendar, um dos teus melhores livros, livros favoritos, ou um dos livros que tu mais recomendas às outras pessoas. É frequente recomendar e está no meu top de livros favoritos, O Cavaleiro da Armadura Enferrujada, do Robert Scott, e que é um livro não técnico, é um livro até em termos de escrita e de literatura, é um livro relativamente pobre na sua linguagem, mas que é uma excelente metáfora. Para as pessoas que procuram o seu desenvolvimento e crescimento pessoal. Eu frequentemente o recomendo, logo até nas sessões iniciais e até quando fazemos trabalho com organizações, seja na formação ou no desenvolvimento de competências de liderança, a gestão de relacionamentos, ou de inteligência emocional. É uma excelente metáfora, para aquilo que é, os obstáculos que nós criamos ao nosso próprio crescimento. Eu acredito muito que as pessoas têm uma tendência, se calhar influenciadas também por Carl Rogers, não é? E acho que uma das perguntas finais também será responder sobre inspirações. Carl Rogers, também na década de 40 e 50, uma abordagem muito mais humanista ao desenvolvimento pessoal, fala-nos numa tendência, e eu também partilho desta crença, para aquilo que também experiencio aqui com as pessoas com quem trabalho. Que nós, todos nós temos uma tendência natural para um crescimento psicológico e físico positivo. E que se nós removermos essas barreiras e disponibilizarmos os recursos certos, a nossa tendência natural, a nossa biologia até, será nós crescermos emocionalmente, fisicamente, psicologicamente, em termos de relacionamentos. E nós vemos isso. Se tu deres uma criança um ambiente seguro, com amor, com afetos e com garantia das necessidades básicas, abrigo, hidratação, nutrição, esta criança, tanto fisicamente como psicologicamente, vai crescer de uma forma saudável e positiva. Claro, de acordo com o potencial, de cada um. O Cavaleiro da Armadura Enferrujada é um livro que eu altamente recomendo. E que nos dá uma metáfora sobre esses processos de Olha, autodescoberta e crescimento. não conhecia e é mais um livro para a minha pilha de livros, como tu deves ter para ler. E eu só leio livros técnicos, não digo isso de forma positiva, é uma coisa que eu quero aqui afinar. Aliás, tenho o 1984 oferecido pela minha esposa há mais de um ano para ler. Vou adorar, eu conheço a história, já logicamente por alto, mas nunca li e pronto. E é um livro que não tenho que ler. Cavaleiro da Armadura Enferrujada, não é? Certo, certo. Boa. Agora, duas pessoas que te inspirem, tu falaste com o Carl Rogers, por exemplo, e que as pessoas possam acompanhar o trabalho. O Carl Rogers, logicamente, que a pessoa pode acompanhar, ler sobre ele, livros. Outra pessoa, ou outras duas pessoas, se assim quiseres, que achas que as pessoas devem acompanhar o trabalho, ou conhecer o trabalho. Numa determinada altura da minha vida, Robin Sharma, palestrante, coach e auto-intitulado perito no conceito de liderança pessoal, foi uma pessoa extremamente inspiradora. É um livro que marcou e também faz parte da melhor seleção dos livros aqui da minha escolha. O Líder Sem Título, portanto, LST, foi um livro que marcou muito pela narrativa
de associarmos o conceito de liderança não a um título ou um cargo, mas uma maneira de vivermos a vida. E nós temos esse privilégio também, temos esse poder de nós, independentemente das condições que nos foram dadas, assumir aquilo que nós queremos para a nossa vida. Se calhar não temos os recursos dentro de nós, todos os recursos, mas, por exemplo, procurar ajuda, pedir ajuda e procurá-los junto aos outros. Obviamente que o trabalho dele também é muito inspirado pelo trabalho de James Hunter, é a essência da liderança da década de 70, e essa foi uma pessoa, foram duas pessoas que foram extremamente marcantes para mim. Carl Rogers, que eu já referenciei, pela aceitação incondicional do outro, portanto, no estabelecimento da relação terapêutica, e pela criação, e pela importância dada à empatia como uma ferramenta poderosíssima na mudança do outro e na potencialização do crescimento do outro. São tudo autores que eu recomendo, e livros que estão disponíveis. E informação e conhecimento que qualquer pessoa pode aceder. Talvez por último, mencione um livro que marcou muito há 20 anos atrás, há mais de 20 anos atrás, que foi O Homem à Procura do Significado da Vida, de Viktor Frankl, que reconta a sua narrativa pessoal nos campos de concentração em Auschwitz e a maneira como, perante situações tão adversas, nós temos essa liberdade e esse poder mais uma vez para darmos o significado que nós queremos à nossa vida. Tal conceito de autodeterminação que nos diferencia também dos outros organismos na Terra, dos outros seres vivos. E tanto que o Viktor Frankl, esse eventual Holocausto, ele também depois cunhou a logoterapia, não é? A terapia do significado, É também ligado às crenças também. é uma coisa. Então temos aqui já vários, em resumo, aconselhaste aqui o Cavaleiro da Armadura Enferrujada, e aconselhaste o Líder Sem Título, e falaste o Carl Rogers, falaste o Robin Sharma, falaste o James Hunt, e agora também falaste do Viktor Frankl e do livro do Frankl. E eu pensava, eu estava a Busca pensar. do sentido da vida. Sim, Em Busca do Sentido da Vida. Não estava agora a pensar, quando falaste de Robin Sharma, não li ainda esse livro. O livro que eu li de Robin Sharma também gostei muito foi O Monge que Vendeu o Seu Ferrari. Agora. Certo? É o mais popular, sem dúvida. É. Veio mais tarde na minha vida e marcou muito menos, talvez por ter sido o primeiro, o Líder Sem Título. Sim. Foi aquele que foi mais impactante, sem dúvida. Talvez. E eu senti isso, que determinados livros e autores fazem-nos sentido em diferentes momentos da nossa vida. Por exemplo, Robin Sharma, para mim, hoje em dia já não é algo que eu tenho tendência a consumir. E, portanto, teve a sua importância no tempo e no espaço, percebo a maneira como marcou. Isso. E hoje em dia procuro, obviamente, referências diferentes e procuro crescer também, não é, com referências diferentes. E é bom também ver isso, marcou-te naquela altura, nesta altura se calhar não tanto, também já passaste por esse processo, que era o teu momento naquela altura. Olha, Nuno, para concluir aqui este grande episódio, diz-nos lá onde é que as pessoas podem encontrar o teu trabalho ou o trabalho da tua empresa, fala-nos um pouco sobre isso, se quem quiser procurar. Portanto, a UpMind Academy, nós desenvolvemos programas de desenvolvimento pessoal, portanto, coaching, psicoterapia e mindfulness, e temos aqui uma equipa de coaches e psicólogos clínicos, e terapeutas que desenvolvem esse tipo de serviços. E nós desenvolvemos também programas organizacionais, corporativos também, muito tailor-made, como falamos aqui até antes da nossa sessão, tudo personalizado. Nós gostamos muito de escutar as organizações e as equipas e os líderes. O nosso trabalho pode ser encontrado através do nosso site, upmindacademy.com, nas redes sociais. Dialoguem connosco, procurem ajuda. Nós estamos disponíveis e acessíveis e temos todo o gosto em ajudar equipas, líderes, organizações e também qualquer pessoa que procure desenvolver-se cada vez mais e melhor também. Espetacular, olha, Nuno, eu gostei muito, aprendi aqui imenso da terapia focada nas emoções. Eu disse que era uma coisa que eu queria aprender, agora quero aprender ainda mais sobre isso, por isso eu tenho que investigar mais sobre Que esse. nos íamos divertir, não era? É. Nuno, obrigado por teres aceito o convite, ter estado cá a partilhar o teu conhecimento.
Foi um prazer aqui do nosso lado e tenho a certeza que os nossos ouvintes gostaram imenso. Já sabem, Nuno Pavão Nunes, procurem a Mind Academy, vale a pena. Nuno, obrigado, um abraço e obrigado a todos os ouvintes e vemos também no próximo episódio. Obrigado, Paulo. Até logo.